Olá, meus amigos, sejam bem-vindos para mais um vídeo. Você que não é inscrito ainda, se inscreva no canal, dê o seu like, compartilhe o vídeo, curta, comente, respondo todas as perguntas. E caso você queira comprar algum item que eu tenha feito comparativo, review, tem um link aqui embaixo. Você utilizando esse link, você ajuda o canal, beleza? Bem, hoje eu vou fazer o segundo review desse pedal aqui no canal, tá? Que é o Pitchbox da Moer, camaradinha bem pequenininho, bem conveniente, né? Ocupa pouquíssimo espaço. É, Apesar de ser um pedal digital, não consome tanta energia assim, só que é interessante você ligar ele numa fonte isolada porque o ruído digital, né, o hum digital, ele é bem difícil de se lidar, inclusive com noise gate, tá? Se você tiver problema com isso, vai ser meio difícil solucionar, tá? Uma das alternativas é uma boa fonte isolada, né? Pessoal, vocês viram a chamada do vídeo, né? Aí que eu tô falando a respeito do som do Van Halen por R$ 250, tá? Veja bem, eu estou me referindo ao efeito detune, que é o último efeito aqui, tá? Das opções que ele oferece pitch shifter, ele oferece harmony, tá? Dá para usar, tá? Aplicação legal. O pitch shifter, ele vai dropar a guitarra para cá, ou ele vai funcionar tipo um capotraste, aumentando, né, a afinação. Funciona bem, eu vou testar aí, vocês vão ver que funciona. Eu testei isso já no outro vídeo. Mas vamos entender o que esse pedal faz quando ele muda a afinação da guitarra, né? Quando você cai a afinação meio, um tom e meio, dois tons, vai até menos 24, né? Mas o que acontece? Quando você toca, todo o som que é captado da palheta tocando a corda, da corda tocando o traste e da corda vibrando em si, o palm muting, todos esses sons ele vai pegar e vai deixar mais grave, certo? Se você pegar uma guitarra em afinação standard e colocar ela um tom abaixo, o som da palhetada não vai mudar batendo a corda, né? Obviamente o som da corda vai ficar mais grave. Então, esse pedal, todos os sons que você vai produzir, ele vai colocar isso mais grave, certo? E quando você começa a dropar, tá? Nesse caso aqui, eu vou fazer alguns experimentos aí durante o vídeo, vocês vão ver. Quando você usa meio tom, um tom até um tom e meio, essa, essas nuances de grave, né, elas vão, né, tendo aí um aumento, né, na percepção. Só que ainda fica ok, talvez por uma questão ao vivo, assim, dê pra sair batido, tranquilo. Só que quando você passa de um tom e meio, aí a coisa, na minha visão, né, no meu gosto, já não fica tão legal, tá? Então, pô, tu vai pegar uma guitarra que tá em Mi e vai querer colocar em Lá sustenido, né, Lá bemol, querer tocar em um Slipknot com uma guitarra de 6 cordas, tocar riff do Meshuggah, né? Ah, tem aqui menos 24, vou trocar Meshuggah. Cara, não vai ficar legal não, tá? Não vai ficar legal não. Ele tem limitações, pô, o pedal custa R$ 250, né? Tem pedal que só dropa guitarra e que novo custa 1.000, da Digitec, por exemplo, né?
O efeito Harmony, eu nem vou falar muito dele porque é uma coisa que eu não costumo tocar, então assim, eu conheço pouco esse efeito. Já o efeito Detune, eu acho que é o que brilha mais nesse pedal, né? Porque o Detune é um atraso, ele duplica o sinal e atrasa um deles, né? E você tem a opção de desafinar levemente esse atraso, tá? E aí você desafina o quanto que você quiser. E isso era uma coisa que o Van Halen fazia na fase do Sammy Hagar, na banda, né, que começou aí no finalzinho da década de 80 e teve vários clássicos aí nessa fase, né? E teve uma roupagem totalmente diferente no que concerne o timbre de guitarra do Van Halen nesse período. E muitos acham que é coros, mas na verdade ele usava o detune, tá? Que é muito parecido, mas não é a mesma coisa, tá? Dá para chegar num som próximo, tá? Mas não é a mesma coisa, tá? Então, nesse vídeo primeiro eu vou fazer o, a demonstração do detune, depois eu vou falar um pouquinho do pitch shifter, tá? De novo. E nesse vídeo eu vou usar um pedal que tem um tempo que eu não uso, inclusive, que é o meu Radial Tree Mode, que pra mim ele é o 5150 na box, né? Pedal valvulado aí, super bacana. E ele mais o Moe, pra mim, assim, são fantásticos, tá? Então, vamos lá, vamos ao teste, depois a gente volta aí para mais comentários. Vamos nessa.
Então, pessoal, é... vocês viram que primeiro fala do detune, né? Que é o efeito aqui que tá para baixo. Vou tentar focar aqui, né? É... Para quem gosta de Van Halen, quer chegar naquele som ali que ele usava, né? Pô, parecia guitarra cheia, né? Com muitos harmônicos, né? E tudo mais. É... Cara, o detune funciona muito bem, assim, sem frescura, né? E eu acho que é a opção mais barata mesmo, né? O título do vídeo é o som do Van Halen, mas assim, vamos ter um bom senso, né? O cara usava, é uma referência de timbre, né? Usava uma estrutura bizarra de equipamentos, né? Mas é um som que remete, digamos assim, ao Van Halen de maneira muito forte, né? Nessa fase do Samiaga. E falando aqui da chavinha do meio, né? Aqui o nosso pitch shifter. Existe uma latência? Já me perguntaram isso. Tem, tá? O que faz um pedal ficar caro, um pedal digital ficar caro? O processador, tá? Basicamente é o principal, tá? E aí, porra, compara um Strymon, um Eventide com um pedal da Joyo, que é muito bom, por exemplo, muito bom, mas se você for comparar com o Strymon e com o Eventide, ele vai ficar atrás, né? Delay, reverb, etc. São bons, são ótimos, né? Só que se a Joyo quiser fazer algo parecido, além do processador, lógico, tem a parte da programação, né, os algoritmos do pedal, mas não vai deixar de ser um pedal barato, tá? O Digitech Drop, que é o melhor drop do mercado, ele compra 4 ou 5 desse aqui, novo, né? E esse aqui, além do Pitch Shift, oferece Detune e Harmony, tá? Então, assim, qual é o segredo para ele ser mais barato? O processador dele é inferior, tá? Então, a velocidade aqui é maior, ele demora mais tempo para processar o efeito, tá? Infelizmente. Pô, isso chega a atrapalhar muito? No meu caso, não, tá? Mas para quem for gravar alguma coisa aí, pode começar a ficar meio embaçado, tá? Pode acontecer sim. O som fica com cara digital? Porra, fica. Fica, lógico que fica. Ainda mais se você for para um tom e meio, né? Pô, caiu um tom e meio. Pô, vai deixar o som meio artificial, sim, com certeza, tá? Mas dá para tocar? Tranquilo, tá? Tranquilo. Agora, se você tem uma questão muito preciosista com timbre, né? Aí, meu amigo, vai ter que pegar duas guitarras mesmo, porque nenhum pedal vai te entregar exatamente o som, né? Pô, tu pode pegar uma Inventide H90, que é a nova aí, que vai ter diferença no pitch shifter, não adianta, tá? Só que cada vez menos perceptível com processamento, cada vez mais rápido, né? Aliás, isso aqui é o processamento mais demorado, eu falei mais rápido, né? É mais demorado, tá? Bem mais demorado, tá ok? Mas assim, é um pedal que quebra um galho. Pô, às vezes você tá tocando um set, tem duas, três músicas com afinação diferente. Pô, levar outra guitarra, sabe? Às vezes é uma dor de cabeça, né, cara? Custo também, bordoamento, aquela coisa toda. E, pô, ele vai quebrar o galho, né? Eu acho que a grande questão do som, muitas vezes, é, existe um romantismo com o pedal, né? Aquela coisa, aquele charme de você usar pedal. Pô, você ir lá e... Eu, por exemplo, sou assim, né? Pô, tu pisa na pedaleira ali no botão que tá falando que é o Turbo Screamer, não é a mesma coisa que você pisar no pedal, né? Sabe? Tem toda uma sensação diferente pra mim. Então eu acho que a grande questão do som
Cara, quem tá ouvindo o som, né, muitas vezes não tá nem aí se você tá tocando numa caixa Meteoro, uma Borne, porra, se tu tá tocando no macho ou no Mesa Bug, né? A pessoa pra ela não faz diferença, ainda mais pro leigo, né? Esse senso crítico do timbre, né? Ele é nosso, de quem está tocando, né? E de pouquíssimas pessoas que podem estar ali te ouvindo e te julgando, porque se tiver bom e tiver redondo, passa direto, né? Então acho que é uma cobrança muito nossa de guitarrista, né, de se fazer, né? Que em outros instrumentistas, né, não entra tanto essa questão, né? Eu acho que esse lance de equipamento na guitarra ele é mais presente, não que para outros instrumentos não seja importante, mas para a guitarra isso acaba tomando uma proporção um pouco diferente, né? Maior do que nos outros que eu quero dizer, tá? Então assim, pedal quebra-galho, tá? Não vou falar que é o melhor do mercado, porque não vou ganhar nada com isso, eu gosto de ser honesto, né? Enfim, não tem por que eu dizer isso. Mas cumpre o propósito, cumpre bem. Melhor do que muita pedaleira, tá? É, recentemente aí entrou no mercado a Valiant GP200 e dizem que o pitch shift dela é tão ruim que não dá nem para usar, né? Pô, aqui você tem um pedal que custa um sexto, um sétimo aí do valor de uma Valiant, então até menos, né? E entrega um som decente, tá? Que eu acho que vale a pena, tá? Então, espero que você tenha curtido o vídeo. Deixe seu comentário, dê o like, faça a pergunta. Respondo todas as perguntas, sem exceção, tá certo? E durante a semana tem mais vídeo para vocês. Até a próxima.